Sim. Eu, sinceramente, não tenho nada contra as pessoas que se identificam. E bestialismo. Você tem alguma coisa contra o bestialismo? Tem aumentado 10 vezes mais que o homossexualismo. Tipo, sexo com animal? É, inclusive na Espanha agora virou lícito. Zofilia, com mulher, homem, né? É crime. Zofilia é o nome disso aí, né? Olha, eu acho que, tipo, eu acho nojento pra caralho e. Mas, sinceramente, eu não acho que o Estado devia prender essa pessoa. Também acho que no Estado não devia prender. Bode, tá ligado? Eu acho que o Estado não devia se meter em absolutamente nada. Não existe crime sem vítimas. Não existe crime sem vítima. É ilegítimo o mas Estado caso, se meter em qualquer relação que ninguém está sendo prejudicado. No caso, eles vão argumentar que o animal é uma vítima. Eu genuinamente tenho pena de cada neurônio que tem dentro da cabeça do Monark. Mais pena do que a Vanessa Bastian aplicando o strike no Faye por ter passado um frame do vídeo do Digo, onde o Digo passa a minha thumb do vídeo que eu fiz dela. E ela também aplicou strike no Hollywood. Que mulher levada, danadinha. Nem parece que o cara que me persegue tá ajudando ela, mas o dele vai chegar também, logo logo. Eu gosto do jeito que ele é burro até na hora de digitar. Uma hora ele fala que a mina é amiga dele, e depois fala que é namorada. Digno de alguém com intelecto como dele. E se esse cara namorar com alguém além da própria mão direita, aí sim eu ficaria surpreso. E como eu sou um cavalheiro, e a Vanessa parece que tá se esforçando pra abafar o caso do vídeo que eu fiz dela, a parte 1, 2 e 3 do Exposed da Vanessa Bastian tá aí nos cards. E claro, sintam-se livres pra denunciar qualquer perfil no Instagram que esteja vendendo alguma coisa errada. Principalmente os Bastian 18.889, que não irão ironicamente, no passado vendi uma entrada para você entrar no grupo onde rolava a venda de conteúdo de zoofilia. E no presente... Bom, por enquanto eu não vou afirmar nada, não até eu soltar a parte 4. Indo pro tema do vídeo de hoje, o Monark atacou novamente. E Deus, tenha piedade da humanidade. Se bem que no caso dele, não tem muita coisa que pode ser feita. O Monark literalmente não tem mais nada a perder. Mas dessa vez ele se meteu numa discussão onde envolvia a zoofilia. Pelo menos para mim, eu sinto que o Monark se agarrou tão forte na ideia da liberdade máxima de expressão, que tá saindo defendendo tudo e qualquer coisa. Se eu fosse os caras do ProErd, eu colocaria o leão jantando o corpo já sem vida do Monark no logo das camisetas. É como se o superpoder dele também fosse a sua maior fraqueza, que no caso é o melhor argumento que ele tem, já que a ideia central é defender a liberdade máxima de expressão. Só que a partir disso, outras coisas podem ser criadas que colocam em xeque a própria ideia inicial. Quase como um paradoxo, mas já vocês vão entender. Tá viralizando um corte no podcast dele, cujo quasímodo e convidado é o Renato 38ão. E bom, eu vou tentar ao máximo não criar um estereótipo desse cara dentro da minha cabeça. Tomara que ele não comece o discurso com algo que envolva a Bíblia e Deus. Quando Jesus foi questionado quem era ele, ele disse: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vai ao Pai senão através de mim. E quem é o diabo? O David Jones. O Naldo. Jovem rico e as propagandas que ele faz. Por que que eu não me sinto surpreso com o cara já começar assim? Adianta eu querer mudar... Se eu me revolto contra a realidade das coisas, eu tô me revoltando contra Deus, não é isso? Eu tenho que aceitar a realidade das coisas, não é isso? E me comportar... Minha nossa... Eu não sei nem por onde eu começo. Da onde essa galera tira que se voltar contra a realidade das coisas é se voltar contra a vontade ou a realidade de algum deus? Aliás, é uma ética religiosa muito interessante a ser seguida, se você segue exatamente o que é conveniente pra você e pros discursos que você prega. Se Deus criou várias doenças, tomar remédio é se voltar contra a vontade ou a realidade dele? Afinal, vírus e bactérias também são criações de Deus. E mesmo que alguém tire um versículo da Bíblia pra interpretar o contrário, o que de fato seria se voltar contra a realidade das coisas. Apenas, salientando aqui, a minha dúvida realmente é real. Apesar de eu não gostar muito de algumas coisas, para que eu possa viver em sociedade com meus semelhantes, eu tenho que seguir as regras. Caso contrário, todos viveríamos no meio de uma selva. O lugar perfeito para mostrar que moral, princípio e ética simplesmente não existe. Principalmente religião. Eu posso... Por exemplo, eu gostaria de ser uma mulher. Eu gostaria de... Não é isso? Você é uma mulher porque eu gostaria de ser uma mulher? Uhum. Se cortar fora meu peso, você é uma mulher? Eu vou ser um eunuco. É um eunuco. Eu vou ser uma mulher, eu vou parir? Você é uma mulher? Você não vai menstruar, não vai... É isso? Não, não. Você acha que é uma coincidência a imagem do Beelzebub lá do Baphomet ser um travesti? Há mais de 1000 anos atrás? Já era teta não, e pênis, não? Tipo, não, teta e pênis? Tem pênis ou não tem? Porque ele quer tudo. Ele quer o que não ele pode, não é isso? Tinha, entendi, tem também. Entendi. Você acha que é uma coincidência isso, ele ter um travesti? Se é coincidência ou não, eu não faço ideia. Eu só acho engraçado o cara conseguir fumar com uma máscara na cara. Mas esse cara colocou uma coisa interessante na mesa. Se eu corto meu pau fora, de fato, isso não me transforma numa mulher. Me transforma em um eunuco. Mas ele também tá errado em tentar diminuir todo o procedimento de transição de gênero num simples corte de genital. Sendo que é um processo que envolve muita, mas muitas outras coisas. Se eu for mais frio aqui nessas falas que ele tem, eu posso sentir até um tom pejorativo. Ainda mais quando ele usa o motivo da estátua de Beelzebub ser um travesti para embasar algo que ele tá falando. Algo como alguém querendo utilizar a Bíblia para tentar argumentar alguma coisa. Eu já disse aqui no canal que eu não sou religioso. Eu reconheço os valores de quem acredita num deus cristão no mesmo nível de quem acredita num deus egípcio. Mas a gente sabe muito bem qual que é a religião que tem o prazer em sempre demonizar
tudo que é diferente dela. Mas calma, esse cara ainda vai falar muita porcaria. Ah, sei lá, bicho. Sei lá se é coincidência ou não. E ainda tem elementos de animal no meio, sim, não é isso? Religiões que mostram imagens sacras com traços animalescos é muito mais comum do que esse cara imagina. Os egípcios faziam isso, os maias faziam isso, os hindus, chineses, japoneses com alguns yokais e algumas religiões africanas. Se você pega cada religião pra estudar a fundo, você vai perceber que quanto mais antigo, mais comum essa prática era. E claro, além de tudo isso, tem um baita toque de preconceito. E ele dizer que é coincidência a estátua de Beelzebub ter seios com traços de animais e dizer que parece um travesti. E meu amigo, se isso não for o expoente máximo de preconceito, eu simplesmente não sei o que é. Só faltou ele soltar uma frase da Inquisição. Sim, sim. Eu, sinceramente, não tenho nada contra as pessoas que se identificam... E bestialismo. Você tem alguma coisa contra o bestialismo? Tem aumentado 10 vezes mais que o homossexualismo. Tipo, sexo com animal? É, inclusive na Espanha, agora virou lícito. Com mulher, homem, né? É crime. Zoofilia é o nome disso aí, né? Olha, eu acho que, tipo, eu acho nojento pra caralho e... Mas, sinceramente, eu não acho que o Estado devia prender essa pessoa. Também acho que no Estado não devia prender. Bode, tá ligado? Acho que o Estado não devia se meter em absolutamente nada. Não existe crime sem vítimas. Não existe crime sem vítima. É ilegítimo o Mas Estado caso, se meter cara, em qualquer relação que ninguém está sendo prejudicado. No caso, eles vão argumentar que o animal é uma vítima, cara. Minha nossa. Eles estão competindo pra ver quem fala mais asneira em menos tempo. Não é possível que três homens sentaram numa mesa e falaram uma bosta dessa. Vamos por partes. O que ele disse ali realmente é real. Sexo com animais tem se tornado uma prática comum na Espanha. 140 euros por hora. Mas a forma com que ele fala sobre o bestialismo ter aumentado 10 vezes mais do que o homossexualismo tem um tom de nojo. E eu nem vou entrar no mérito de perguntar da onde que ele tirou esses dados. E depois o monarca complementa que o Estado não deveria prender essa pessoa. A pessoa que estupra um cachorro, um gato, uma galinha, o que deveria acontecer com essa pessoa? Eu deveria tratar com naturalidade? Esperar ela ser convidada pro Monarch Talks? Da última vez que alguém teve relação com um símio, dizem por aí que espalhou uma doença que matou uma boa parte da humanidade. E qual seria a punição correta pra alguém que sente prazer em ter relações com animais? E o complicado é que depois disso, eles falam que o Estado não deveria prender as pessoas que fazem isso, porque não existe crime sem vítima. E mesmo que esse cara tenha vindo de algum lugar onde isso é prática comum no dia a dia, eu desafio qualquer pessoa a tentar argumentar nesse vídeo de que um animal não seria uma vítima nesse caso. Com certeza, esse cara não correu mais do que o tio dele, na hora de perder a virgindade. Mas eu tenho uma dica, que o Renato 38ão renasça como um louva-a-Deus na próxima encarnação. Isso é uma afirmação anti-bíblica. Animal também não é coisa, né? É um ser vivo. É uma coisa. Não, é um ser vivo, mas é uma coisa, é uma propriedade sua, pô. Olha só, se bem que o avô do meu avô deve ter ouvido algo mais ou menos assim, de que outra pessoa poderia fazer tudo o que quisesse com ele, já que ele era propriedade de alguém, enquanto ele saía de um continente pro outro, enquanto ele plantava café e colhia algodão. Zoofilia é crime. Pega sua bíblia, rasga página por página e enfia na bunda. Tem muitos pastores por aí afora e líderes religiosos que são empenhados a ajudar alguém, trazendo a palavra de uma forma positiva. Agora imagina essa galera que dedica a vida a ajudar alguém, se deparando com outra pessoa que tá usando a bíblia de base pra argumentar que é antibíblico você impedir que alguém transe com uma ovelha. Legalmente, uma planta também é um ser vivo, sim, ele não é uma coisa? Uma planta é um ser vivo ou não? É um ser vivo. E é uma coisa ou não é? Eu amo gato, por exemplo. Foi classificado pela nossa legalidade, com certeza. Eu amo gato, mas eu acho que o gato é uma coisa. É. Eu não posso tratar o gato como uma pessoa. As políticas animalistas, cachorristas, elas são todas satânicas. Eu me lembro bem de um programa de TV. Dizia que cartinha de Yu-Gi-Oh! Era satânica, que Dragon Ball era do diabo, que Naruto era do demônio. Só que as leis de proteção aos animais é a primeira vez. Talvez ele viva no mundo do Mr. Pickles. Eu fico imaginando esse cara num date, conversando com outra mulher, expondo esses pensamentos. Primeiro, transar com animal não é crime. E depois a gente parte pro satanismo. Eu acho que a gente tá evoluindo do zero pro quase nada. A Bíblia diz claramente que os animais, nós deveríamos reinar soberano sobre eles, que nós deveríamos dominar toda a terra, não outras pessoas, mas a terra e os animais, não é isso? Uhum. Quando o decaimento do Éden, porque o homem ouviu a mulher, o homem achou que a mulher era igual ao homem, não é isso? Ok, agora a culpa é da mulher, de todos termos saído do Éden. Esse com certeza torceu pro Zeus, no Shumatsu no Valkyrie. E de novo, ele pegando a Bíblia pra tentar justificar algum ponto. Os senhores de fazenda faziam a mesma coisa. Pegavam muitas coisas do Antigo Testamento pra justificar pros escravos que era a vontade de Deus que eles servissem seus senhores. E com o passar do tempo, isso foi mudando, ficando mais claro quão grotesco isso é. O Renato 38ão tá com a cabeça no século passado, e isso que ele falou foi ao vivo na frente de uma câmera. Imagina esse cara no trabalho, dentro de casa, perto de alguém que tá com a formação da educação em andamento. Se eu tivesse um filho ou uma filha pequena, eu deixaria com o Mario Games, mas não deixaria com esse cara. Eu fui atrás pra saber quem era esse cara e ver as coisas que ele fala. E meu amigo, o Instagram dele é um poço de conteúdo. Cada dia que passa, vai aparecendo mais gente falando mais absurdos que são até difíceis de acreditar. A verdade é que a internet me assusta.
Mike Tyson, eu não tô falando nem do Brasil, tô falando de outro país e outra época. Mike Tyson beijou na boca da mulher, subiu pro quarto do hotel, ela deu pro cara, 2 dias depois ela disse que foi estuprada, depois no dia seguinte ela desfilou, não é isso? Não, e o cara passou 6 anos na cadeia, bicho. O quê? Quanto mais famoso o cara é, mais difícil é essa. O que que Mike Tyson fez? Qual é a religião de Mike Tyson? Muçulmano. Pronto, acabou o problema.